tá? Você foi pego. Olá galera, beleza? O cara é bom de briga, só que não, zoeira. O XM de MBR? Galera, esse daí ele. Não, porque tava dando muito lag. Ele pensou, vou excluir algumas coisas, instalar umas coisas, instalou duas coisas, excluiu metade do PC dele, só que não. Aí ele excluiu todos os vídeos que a gente tinha gravado, então uns da hora. Eu falei, moço, vê se não tem vídeo da hora aí pra te postar, hein? Galera, gente... cada vez que eu tenho tá até difícil. Quinta noite, galera, a gente só conseguiu chegar até as 2 horas. Galera, meu amigo me ligou agora há pouco, mais ou menos o quê? 5 ou 10 minutos? É. Não, eles vão ver. Como que eles vão ver? Ele comentou? É, comentou. Ele tá nos comentários. O cara é mó da hora. E olha em outros vídeos também que ele comentou. Ele tem um vídeo no canal dele. Eu vou tentar deixar o link na descrição se eu lembrar. Oh. Aqui, moço. Ah, não, é a. Boneco de neve, não, né? Boneco de neve. Planta, é a planta, a planta. O Caio. Eu chamo a Tica de Caio. Aí, galera, ele ligou 10 minutos pedindo pra gente gravar, a gente tá gravando. Ele falou. Também porque eu não tinha nada. Não, adivinha o que o cara falou. Nossa, eu vou descer aqui do banheiro, eu vou tomar banho. Quando eu sair do banho, vocês já vão ter gravado? Aí eu, claro que sim, vamos até postar. Zoeiro, a gente vai postar amanhã. Hoje. Talvez, porque a gente quer... A gente tá tentando deixar vídeo diariamente, só que é meio difícil. Tanto porque eu sou uma coruja, eu durmo de dia e acordo de noite. Dica, sua besta. Agora eu sei como ele tá de pacote grosso, então vai mais fácil. Você lembra o que a Tica é? O quê? Galinha corno. Mas não é verdade? É sim, mano. Você sabe disso, velho. Vamos botar o vídeo que eu te passei aí na descrição? As crianças inocentes lá, clicar e... Ah, oh, meu Deus! Aí! Rápido! Foi rápido, cara. Pô. Tá rodando 20 FPS travado, velho. Muito massa, agora disparou dos 20. Agora ficou abaixo de... Ih, rapaz, foda-se! Aqui! Ó! Olha aqui! Golden... Não, Fred, pensei que era o Golden Fred, esse daí não. Olha aí, se apareceu. Ah! Era mesmo que ele aparece, porque ele desce pra mim. Verdade. Nossa, o cara tá indo na sua frente, do nada ele aparece lá atrás. Boneco, e Rafa Boni? Será que você foi pego? Pego. Galera, vamos pra próxima partida. Tentativa, nossa. Eu vou fazer uma partida. Ô, amor, vem. Então, galera, vamos pra próxima partida, como diz o Henrique. Beleza, galera, voltamos. Próxima partida. Pra próxima partida. Qual é o sentido do vídeo? É, vamos ver a versão beta do título desse vídeo. Ia ser, vamos para a próxima partida. É versão beta, hein? Lembrando que não é a versão oficial. Não é a versão oficial, a gente vai mudar talvez, não sei. Fox é um lixo, Fox. Fred com os olhos zoiados. Com os olhos zoiados, velho. Tá louco, velho. Tá aí, rapaz.
começou a aparecer o Fred, o Bonnie, a Fox, a Mango e todos os animatrônicos. E aparece até o Golden Frederico. O Golden Frederico. Golden Frederico não aparece. Não... Golden Frederico. Quem que fala Golden Frederico, velho? Eu. Você também falou. Falei agora. Olha a Tica ali. Galinha pornô. É nóis, vovó Urina aí. Quem conhece a vovó Urina aí do Dragon Ball? Então, chama ela. Foi nada, ixi. Então a vovó Uranai, eu chamo ela de vovó Urina aí. Quem? Vovó Uranai do Dragon Ball. Chamo ela de vovó Urina aí. Hello. Ela é de pacote grosso. Tá de boa. Tá olha, é amanhã, hein? É 3 da madruga. Usa o som. Uma da madruga, seu madruga. Ô moço, escuta o barulho do ventilador pra você saber se tem alguém aí no ventilador. Que aí você já zóia do lado, bota a máscara e abre ali o. Tira, a Tica ainda tá aí? Tá. Tá piscando pra ela. Vamos ver se ela te dá uma carona e vocês. Como diz no GTA. Devagar, vai tomar... galera, vamos pra Já voltamos. Não, não foi. Não fui pegar, sou bom. Eu fui. Agora fui. Fui agora amanhã. Agora fui. Sim. Fui não. Fui sim. Galera, vamos pra próxima tentativa. Aí, minigame do demônio, capeta, capiroto. Falta travar. Aí. Aí, moça, tem que deixar as criancinhas felizes. Tem que deixar feliz até o carinha lá, o... Toma. Carinha roxo chegar. Eu chamo ele de carinha roxo. Toma papá. Não morre de fome, não. Papai já vai. Nossa, mano. O cara come há o quê? 10 segundos já fica com raiva porque ele não comeu outro bolo, velho. Sumi errado. Ó o carinha lá de roxo que eu esqueci. O teu corpo, né? É, o teu corpo. Eu não consigo mais mexer. TK quinta. Eu não posso me mexer. Caraca. Galera, vamos pra próxima partida. Essa galera, voltamos. Isso mesmo, mano. Agora é pra passar essa noite, velho. Bater nosso recorde. Não, a gente vai passar esse vídeo. Segundo vídeo que a gente vai postar tentando passar essa noite. Meu Deus, mano. E olha o que eu falei. Mano, vamos dar uns cortes no próximo vídeo só pra gente ver se a gente consegue passar. Se a gente passar, a gente coloca parte da gente ganhando. Porque senão o vídeo fica muito grande. Ou então a gente vai... Foxy. Bom. Mango ali em cima. Com sempre. What the fuck, Foxy? E galera, o moço Blenati, ele vai. Se a gente vai dar um jeito de comprar um. Como que é o nome mesmo? Daquele negócio que grava pro game? Isso mesmo. Não, placa de cultura. Exatamente, ele vai tentar dar um jeito de pegar um aí, vamos acessar um banco. Normal, né? Coisa da vida da gente. Só que não. Assaltar um banco, o cara vai assaltar logo uma loja de videogame. Ô, mano, passa uma placa de captura aí, mano. Ah, é, passando aqui, se inscreve aí no meu canal, por favor. O cara vai lá, se inscreve, fala. Ele roubou essa placa de captura comigo. Pera, olha debaixo da mesa. Quê? Geralmente tem um easter egg de que tem a Balloon Girl. Gear, mano. Mano, e galera, a gente vai tentar gravar algum jogo, quer dizer, ele vai, né? Ai, meu Deus. Talvez eu grave de PlayStation 2 também, eu não sei. Aí ele vai gravar, tipo, sei lá, o que você pode Xbox. Gravar? Xbox. A Balloon Gear tá aqui, a Balloon Gear. Eita, pô, já tá ali mesmo. Ele embaixo. Eu tô vendo, eu vi, faz uma... Sumiu já. Nossa, aconteceu. Nossa, um easter egg, mano, muito raro, velho.
Eu acho que ninguém percebe que ela tá debaixo às vezes. Eu percebi. Cara... Ih, rapaz, o fodão do jogo tá aqui já. Fodão do jogo é o Golden. É o Golden Frederico. Ele estudou, sabe aonde? Na escola de educação estado. Só porque você falou que a Balonguri ia estar. O elefante da mesa era tá. Viu? Eu sou vidente, mano. Mano, você é muito vidente, mano. Parabéns, hein? Pô, não foi pego, não. Foi pego, não. Sai lá, não. Sai lá. Você tem seus poderes videntes. Meus poderes. Minha visão. Eu vou ter 42 filhos e vou me jogar de um prédio. E vou cair na árvore. E vou construir uma casinha de madeira com janelas de pedra. Que bosta. Aí eu olhei pro lado, olhei pro outro, aí eu olhei nessa ventilação. Olhei aqui, pra baixo. A ventilação e a Balloon Girl tava lá. Mano, é feia pra caramba, hein? Mano, esse é aquela mulher. Aquele desenho lá que a menina gosta do Balloon Boy deve ser ela, né? Que é ela. Como que aquele menino gosta desse bicho aí todo mantelado com o olho rosa pintado, tudo que é um louco? Pior que a família Roberto pintada de palhaço lá na escola. Ah não, ela não era palhaço, era ela mesma, maquiada. Lembra Eita! Daquele... Vamos tentar mais uma partida? Tá bom, vai. Vamos tentar mais uma última vez, partida. Porque última partida. A gente tava conseguindo chegar... 3 horas da manhã. Vamos tentar, galera. Então vamos lá. Moço, da próxima vez tenta controlar mais os caras da frente, velho. Os caras da frente? Os caras da frente. Eu sou o cara da frente. Eu sou poderoso. Mano, eu sou um rapper, velho. Tá sou bom. Rapper. Vamos lá, então. Continuar. E eu falei assim. Moço, eu postei o rap do GTA Sanders no canal. Aí ele, você cantando? Aí eu, não, mano, você acha que eu ia saber cantar rap? Você já me imaginou cantando mano, rap? Aí eu, agora, mano, eu aí tô... ela, já. Ela não, ele. Vou filmar aí, tio. Mano, será que ela vai aparecer de novo? Eu acho que não. Eu chuto que não, isso daí é um chute, não é evidência, não. Eu chuto que ela não vai aparecer mais, não. Só chute, só. Mano, é só um chute. Sério que esse será que é raro de acontecer? É raro até. Na verdade, não é tão raro assim, eu não sei. Mas é porque, tipo, você quase não presta atenção debaixo da mesa. Já tem um título pro vídeo, easter egg do Five Nights. Balloon Girl, ataca novamente. Novamente não, né? Eu não sei se ataca novamente, eu vou ver os últimos vídeos pra ver se aparece. Ai, a gente nem presta atenção, a gente precisa mais nas câmeras. Quem que fica olhando pra baixo, pra debaixo da mesa? Eu fiz isso daqui, apertei aqui. Aí eu apertei aqui de novo, acendi a luz e vi que o moleque ficou chegando e tava ali. Eu botei a máscara e ela apareceu ali embaixo. É, mano. Será que é um código isso daí? É um código que você descobriu o primeiro código do jogo? Vamos tentar. Vamos tentar de novo. Aqui. Não, sério, eu pergunto. Aqui. Quem fica olhando pra debaixo da mesa e eu fico olhando? Aqui. Pô, isso não vai aparecer não. Foi. É easter egg, né? Código. Código tá sanando. E tem o Shadow Fred também, o Shadow Fred, é mó da hora. O estilo do Fox, todo mundo tem que ter saído daqui. Sim, é ruim. E a Chica escondendo aquele Paperman. Oh, eu vou ficar olhando ali em cima. Não, ele não apareceu. Bem que ele podia aparecer, hein, vou ver os outros vídeos também. Agora eu vou ficar viciado em caçar easter egg aí. Ele só aparece na quinta noite ou na... Ou pra cima. Você tá na quinta noite? Então ele pode aparecer, mano. Oxê, ó. Tô olhando ali, hein. Na hora que eu tenho que olhar pra Balloon Girl e... ele não faz. Chamar ele de garotinho. Garotinho papelado. Que bosta. 2 da manhã já. Garotinho. É, nosso recorde. Olha, seu. Eu nem tô jogando. Eu nem tomo susto direito. Será? Não, sabe na hora que o Bonnie apareceu lá, o Rock, que ele apareceu de susto? Então, eu falei assim, nem deu susto na hora que você tava gravando, porque travou na hora pra mim. Fui lá ver o vídeo, tava vendo de boa, assim, quase dormindo, porque era de manhã, e eu durmo de manhã e acordo de noite, porque eu sou uma coruja, como eu falei. Aí eu fui lá ver, eu tava lá quase dormindo, aí na do bicho apareceu assim, mal rápido, sem lag nenhum, aí eu... Meu Deus! Mano, dá...
da hora é a Tica dando susto. A Tica dando susto é assustador mesmo. Né não, moço? Tá, o Bonnie tá aqui já. Ô, o moço já tá pegando jeito, hein? Já tá pegando jeito, hein? Mano, passa a hora! Mano, essa hora tá amaldiçoada, ela quer que a gente fique... Da hora? Que passa pras 3 horas, mas você tá usando a máscara na hora, entendeu? Entendeu, moço? Passou! Nosso novo recorde! Nosso novo recorde, 3 horas e 1 segundo. 2, 3. Ih, mano, eu vou te enfrentar, velho. Ela tá aqui, mano. Como que mano, ela aqui? Tem olho preto aí, velho. Tem que colocar a máscara. O Rock parece essa... Nossa, nem sabia que ele aparecia nessa... Não, ele apareceu no último vídeo, como eu não sabia. Não. Vê se a Tica não aparece. Não aparece. Vê se... Depois dessa aí, a gente vai ter que tomar um copo de água, hein? A gente não, você, né? Ah, pega a coca, ó. Droga. Ai, galera. Ai. Esse nosso vídeo vai ficar por aqui. Mais uma vez, espalhando a quinta-noite. É. Mas não esqueça de deixar o like favorito. Se gostou, clique em gostei. Adiciona os favoritos. Isso ajuda muito na divulgação do canal. E é isso. Um grande abraço. Falou! Bom.